do jogo, hein? 1-0. Puta, puta que pariu. Aê! Ele é um cara constante, tá? Porra, Muriel! A bola é essa. Ei! Sai, porra! Sai, porra! É foda, viu? Já tô. Vem! Olha! Ô, Nil, você é pra se aquecer. Não é pra se aquecer agora, não, Nil. Aê! Pegou o agora deu certo. Essa foi, hein? Os três. Isso é pra tu aprender. Esse é 442, rosa choque. Rosa choque. Vira e vai. É o Luiz. Ah, caralho. Esse é o golaço do Caralho, porra! Fala, Bavai. Fala, Bavai. Pra fazer, hein? É pra fazer! Que bicho mole! Foi o que disseste pra mim lá em Frei Miguelinho, desgraçado! Tu disseste pra mim, miséria! Agora eu vou te ensinar! Quando ele deu o foi da bola, você chutou. Vai lançar, hein? Vai no meio! Deu passe! Deu passe! Deu passe, e aí? Ele deu passe, ó. Cansei. Entra mais. Que pariu! Porra! Caralho! Vai, meu! Você ia mostrar, né, mano? Consegue fazer assim? Levantar. Porra, lá em cima! Deixa essa porra! Recebe no peito, agarra a rasteira! Deixa pra mim, caralho! Que bicho burro da porra! Oxi! Tu é burro! Se eu tá assim, se a gente tivesse pensando como era a história. Tava sozinho, chumé! Isso é... Já abri, eu já como já sei. Vai o chutão logo! Deixa eu sair. Nunca tinha visto o Sérgio Alcino expulso. Ela avisa. Sua mãe foi? Vai, Vem Fred, vem Rafael. Um abraço. Sérgio! Bora, Sérgio! Oi! Oi!
Sai da frente, desgraça! É a mesma coisa. É.